Esta planta alimenta galinhas, humanos e solo. Você já parou para pensar em uma planta que serve para quase tudo? Que pode ser comida por galinhas, por pessoas e ainda deixar a terra mais fértil. Pois essa planta existe e é mais comum do que parece. Estamos falando da moringa, também conhecida como árvore milagrosa ou planta dos milagres. Mas não precisa acreditar em mágica, tudo que ela faz tem explicação simples e pode ser útil no dia a dia. Vamos entender como uma única planta pode ser tão versátil. Imagine que você tem um quintal pequeno, um sítio ou até mesmo uma horta em casa. Plantar moringa pode ser como ter um supermercado natural. Você colhe folhas para comer, dá as sobras para as galinhas e ainda melhora a terra sem gastar quase nada. Parece bom demais para ser verdade? Então vamos por partes. 1. A moringa alimenta as galinhas, e elas agradecem. Se você cria galinhas, sabe que elas comem de tudo: milho, restos de comida, insetos. Mas quando recebem folhas de moringa, é como se ganhassem um suplemento vitamínico. As folhas dessa planta são ricas em proteínas, vitaminas e minerais, coisas que ajudam as galinhas a crescerem mais saudáveis, botarem ovos com casca mais forte e até resistirem melhor a doenças. Como usar? Folhas frescas. Basta colher as folhinhas verdes e picar para as galinhas. Elas adoram. Folhas secas. Se tiver muitas folhas, você pode secá-las ao sol e guardar para dar nos dias de chuva, quando não dá para colher frescas. Sementes. As galinhas também comem as sementes da moringa, que são nutritivas e ajudam na digestão delas. Exemplo prático. Se você tem 10 galinhas e dá um punhado de folhas de moringa por dia para cada uma, em poucas semanas vai notar que os ovos ficam maiores e as galinhas mais ativas. É como se elas tomassem um remédio natural todos os dias. 2. A moringa alimenta as pessoas, e é fácil de preparar. Agora, se você acha que só galinha come moringa, está enganado. As folhas, flores e vagens dessa planta são comestíveis e cheias de nutrientes. Para se ter uma ideia, em 100 gramas de folhas de moringa tem 7 vezes mais vitamina C que uma laranja, ajuda a evitar gripes e resfriados. 4 vezes mais cálcio que o leite, bom para os ossos. 3 vezes mais potássio que a banana, importante para os músculos. 2 vezes mais proteína que o iogurte, ajuda no crescimento e na energia. E o melhor, dá para usar a moringa em várias receitas do dia a dia. Como usar na cozinha? Folhas frescas, podem ser refogadas como couve ou espinafre. Ficam ótimas com alho, cebola e um pouco de óleo. Folhas em pó. Depois de secas, as folhas viram um pó verde que pode ser misturado em sucos, sopas, molhos ou até no feijão. Uma colher de chá por dia já faz diferença. Flores. As flores brancas da moringa são comestíveis e podem ser usadas em saladas ou chás. Vagens verdes. Parecem vagens de feijão e podem ser cozidas como legume. Exemplo prático. Se você tem crianças em casa que não gostam de comer verduras, experimente misturar um pouco de pó de moringa no suco de laranja ou no arroz. Elas nem vão perceber, mas estarão comendo algo super nutritivo. 3. A moringa alimenta o solo, e faz a terra ficar mais forte. Aqui está uma das partes mais legais. A moringa não só alimenta bichos e pessoas, mas também alimenta a terra. Como? De várias formas simples. Adubo natural. As folhas caídas da moringa viram um adubo excelente. Elas se decompõem rápido e liberam nutrientes no solo, como nitrogênio, fósforo e potássio. É como se a terra ganhasse um banho de vitaminas. Proteção contra pragas. O cheiro das folhas de moringa afasta alguns insetos que atacam outras plantas. Você pode fazer um chá com as folhas e borrifar nas hortas para espantar pulgões e lagartas. Melhora a água. As sementes da moringa têm uma substância que ajuda a limpar a água suja. Em alguns lugares, usam as sementes trituradas para purificar a água de rios ou poços. Como usar no solo? Cobertura morta. Espalhe folhas secas de moringa sobre a terra da horta. Isso protege o solo do sol forte, mantém a umidade e ainda aduba aos poucos. Chá de folhas. Ferva folhas de moringa em água, coe e use esse líquido para regar as plantas. Elas vão crescer mais fortes e saudáveis. Sementes no plantio. Se você for plantar mudas, coloque algumas sementes de moringa junto. Elas ajudam a desintoxicar o solo e deixam a terra mais solta.
Exemplo prático: se você tem uma horta de tomates e percebe que as plantas estão fracas, experimente regar com chá de moringa uma vez por semana. Em pouco tempo, os tomates vão ficar mais firmes e saborosos. Resumindo, por que plantar moringa? A moringa é como um 3 em 1 da natureza. Para as galinhas, é um alimento barato, nutritivo e fácil de dar. Elas ficam mais saudáveis e botam ovos melhores. 2 para as pessoas, é um superalimento que pode ser usado em várias receitas, ajudando a prevenir doenças e dar mais energia. 3 para o solo, funciona como adubo, repelente natural e até melhora a qualidade da água. E o melhor de tudo, ela cresce rápido, não precisa de muito cuidado e se adapta a vários tipos de solo. Mesmo quem mora na cidade pode plantar moringa em vasos grandes ou no quintal. Se você ainda não conhecia essa planta, agora já sabe, a moringa é uma daquelas coisas simples que fazem uma grande diferença. Experimente plantar uma mudinha e veja como ela pode ajudar no seu dia a dia. Quem sabe você não descobre que essa árvore milagrosa é exatamente o que faltava na sua casa. A moringa é como um presente da natureza que não cansa de dar. Vamos ver como ela pode entrar na sua rotina de um jeito prático e sem complicação. Na cozinha, por exemplo, as folhas frescas da moringa podem ser usadas como um tempero verde, igual ao coentro ou à salsinha. Basta picar um punhado e jogar na sopa, no feijão ou até no arroz enquanto cozinha. O sabor é suave, quase neutro, mas o corpo agradece. É como se você estivesse dando um up no prato sem precisar de suplementos caros. Para quem gosta de sucos, uma colher de chá de folhas secas em pó misturada no liquidificador com água, limão e um pouco de mel vira uma bebida cheia de vitaminas. Até as crianças aceitam bem, especialmente se você disfarçar com frutas doces, como banana ou manga. Para as galinhas, a moringa é como um remédio natural. Se você cria galinhas no quintal, pode pendurar galhos da planta em um canto do galinheiro. Elas vão bicar as folhas e flores sozinhas, como se fosse um petisco saudável. Outra dica é picar as folhas e misturar na ração comum. Em pouco tempo, você vai notar que os ovos ficam com a gema mais alaranjada e o cheiro forte some. As galinhas também ficam mais resistentes a doenças, como se tivessem tomado uma vitamina extra. No solo, a moringa age como um médico da terra. Se você tem uma horta ou um canteiro de plantas, pode usar as folhas e galhos como cobertura no chão. Elas se decompõem rápido e liberam nutrientes, deixando a terra mais fofa e fértil. Outra ideia é fazer um chá de moringa para regar as plantas. Basta deixar folhas de molho em água por um dia e usar essa água para regar. As plantas crescem mais fortes e até os insetos chatos, como pulgões, ficam longe. Quem mora em apartamento e tem vasos de ervas ou temperos pode fazer o mesmo. É como dar um banho de saúde para as plantinhas. O mais legal é que a moringa não exige muito para crescer. Ela gosta de sol, mas aguenta um pouco de sombra. Se chover demais, não tem problema, se fizer um pouco de seca, ela também sobrevive. Até em vasos ela se dá bem, desde que o vaso seja fundo, pelo menos 50 centímetros. Uma dica é podar os galhos de vez em quando para a planta não ficar muito alta e continuar soltando folhas novas. Em poucos meses, você já tem uma árvore cheia de folhas para colher. Se você ainda está em dúvida se vale a pena plantar moringa, pense nisso. É uma planta que alimenta, cura e cuida do ambiente ao mesmo tempo. Não é todo dia que a gente encontra algo assim, que serve para tantas coisas e ainda por cima é fácil de cultivar. Pode ser que no começo você plante só por curiosidade, mas logo vai perceber que ela se torna parte da rotina. Quem sabe, daqui a alguns meses, você não está compartilhando mudas com os vizinhos e contando para todo mundo como essa plantinha mudou o seu jeito de viver. Experimente. A natureza tem dessas surpresas boas. E não é só na alimentação que a moringa faz diferença. As folhas, por exemplo, são ricas em nutrientes que ajudam a fortalecer o corpo. Se você tem galinhas, sabe como é importante dar uma ração de qualidade para elas botarem ovos mais nutritivos e crescerem saudáveis. Pois é, as folhas da moringa são um complemento perfeito para a alimentação delas. Basta picar as folhas frescas ou secas e misturar na ração. As galinhas vão adorar, e você vai notar a diferença nos ovos, que ficam com a gema mais firme e saborosa.
Para nós, humanos, a moringa também é uma aliada. As folhas podem ser usadas em saladas, sopas, sucos ou até refogadas, como se fossem espinafre. Elas têm um gosto suave, que lembra um pouco o agrião, mas sem aquele amargor forte. Uma dica é começar com pouca quantidade, porque o sabor pode ser novo para muita gente. Se você gosta de chás, pode secar as folhas e fazer uma infusão. É uma bebida leve, que ajuda a dar energia e ainda fortalece o sistema imunológico. Mas o que muita gente não sabe é que a moringa também cuida do solo. Suas raízes ajudam a soltar a terra, melhorando a absorção de água e evitando que a erosão leve embora os nutrientes. Além disso, a planta atrai insetos benéficos, como abelhas, que são importantes para a polinização de outras culturas. Ou seja, plantar moringa não beneficia só você, mas também o quintal, a horta ou até a plantação do vizinho. Outra vantagem é que ela cresce rápido e não exige muitos cuidados. Mesmo em épocas de seca, a moringa aguenta firme, porque suas raízes conseguem buscar água bem fundo na terra. Isso faz dela uma ótima opção para quem mora em regiões mais secas ou não tem tempo para ficar regando todo dia. E o melhor, ela se multiplica fácil. Se você cortar um galho e plantar na terra, em pouco tempo ele cria raízes e vira uma nova árvore. Imagine só, você planta uma sementinha hoje, em poucos meses, tem uma fonte de alimento para você, para suas galinhas e ainda melhora a qualidade da terra. É como se a natureza te desse um presente que continua dando frutos, sem pedir quase nada em troca. E o mais legal é que, quanto mais você usa, mais ela cresce. Quanto mais folhas você colhe, mais a planta produz. É um ciclo que só traz benefícios. Se você ainda está pensando se vale a pena, comece com uma mudinha pequena. Plante num cantinho do quintal, perto da horta ou até num vaso grande na varanda. Observe como ela cresce, experimente as folhas e veja como suas galinhas ficam mais ativas. Com o tempo, você vai perceber que a moringa não é só uma planta, mas uma companheira que ajuda no dia a dia. E quem sabe, em breve, você não está ensinando outras pessoas a cultivá-la também. Afinal, coisas boas merecem ser compartilhadas. A moringa é assim, simples, resistente e cheia de jeitos de ajudar. Ela não precisa de muito para crescer. Se você der sol, um pouco de água e um solo que não fique encharcado, ela já fica feliz. Até em lugares secos, onde outras plantas sofrem, a moringa se vira bem. É como aquele amigo que não reclama e ainda te ajuda quando você mais precisa. As folhas são o tesouro dessa planta. Elas podem ser usadas frescas, direto do pé, ou secas e guardadas para usar depois. Para as galinhas, é como um superalimento. Você pode picar as folhas e misturar na ração ou jogar algumas no galinheiro. Elas vão comer com gosto e, em pouco tempo, você vai notar a diferença: ovos com casca mais forte, galinhas mais saudáveis e até a carne com um sabor melhor. É como se a moringa desse um up na alimentação delas. Para nós, humanos, as folhas também são ótimas. Você pode colocar um punhado delas na salada, refogar como se fosse espinafre ou até fazer um chá. O gosto é suave, um pouco parecido com agrião, mas sem aquele amargor forte. Se você tem crianças em casa, pode picar bem fininho e misturar no arroz ou na sopa. Elas nem vão perceber e vão estar comendo algo cheio de vitaminas. E não para por aí. A moringa também ajuda a terra. Quando você poda os galhos, pode picar as folhas e jogar no solo como adubo. Elas se decompõem rápido e deixam a terra mais fofa e rica em nutrientes. É como se a planta devolvesse para o solo um pouco do que ela mesma tirou. Se você tem uma horta, plante a moringa perto das outras plantas. Ela vai atrair abelhas e outros insetos que ajudam na polinização, e ainda protege as raízes das plantas menores, dando sombra e evitando que a terra seque rápido. Outra coisa bacana é que a moringa cresce rápido. Em poucos meses, aquela mudinha que você plantou já está grande e cheia de folhas. Se você deixar, ela pode virar uma árvore pequena, mas mesmo assim continua produzindo bastante. E o melhor, ela não é exigente. Não precisa de adubo caro nem de remédios para pragas. Às vezes, até parece que ela gosta de ser deixada em paz, só crescendo e fazendo o seu trabalho.
Se você mora em apartamento ou tem pouco espaço, não tem problema. A moringa se adapta bem a vasos, desde que eles sejam fundos e tenham furos para a água escorrer. Coloque num lugar que pegue sol e regue quando a terra estiver seca. Em pouco tempo, você vai ter folhas frescas para usar na cozinha ou para suas galinhas. E sabe o que é mais legal? A moringa é uma planta que une as pessoas. Quando você começa a cultivar, logo aparece alguém perguntando o que é aquilo, como se planta, para que serve. É uma ótima desculpa para trocar mudas, receitas e dicas com os vizinhos. Você pode até fazer um mutirão para plantar moringa em um terreno baldio da rua, transformando um espaço sem uso em um cantinho cheio de vida. Então, se você ainda está na dúvida, pense nisso, a moringa é como um presente que não para de dar. Ela alimenta suas galinhas, enriquece sua comida, cuida da terra e ainda aproxima as pessoas. Não é todo dia que a gente encontra algo assim, que faz tanto bem sem pedir quase nada em troca. Comece hoje, plante uma semente ou uma mudinha, e veja com seus próprios olhos como essa planta pode fazer a diferença no seu dia a dia. Quem sabe, em breve, você não está contando para todo mundo como a moringa mudou sua rotina para melhor. E não é só isso. A moringa é daquelas plantas que parecem ter sido feitas sob medida para quem quer viver de um jeito mais simples e saudável. Sabe aquele cantinho do quintal que você não sabe o que fazer? Plante moringa ali. Ela cresce rápido, não precisa de muito cuidado e, em poucos meses, já está dando folhas, vagens e até flores. É como ter uma despensa viva, sempre à mão. Imagine acordar de manhã e colher um punhado de folhas frescas para colocar na omelete ou no feijão. As folhas são leves, têm um gostinho suave e são cheias de nutrientes, como ferro e vitamina A. Se você tem crianças em casa, é uma ótima forma de garantir que elas estejam comendo algo nutritivo sem nem perceber. Basta picar bem fininho e misturar na comida. Ou então fazer um suco verde com limão e um pouco de mel, fica uma delícia e dá energia para o dia todo. E não para por aí. As vagens da moringa, quando ainda estão verdes, podem ser cozidas como se fossem vagem comum. Ficam macias e combinam com arroz, carnes ou até ensaladas. Já as sementes, quando maduras, podem ser torradas e comidas como um petisco crocante, parecido com amendoim. E se você deixar algumas sementes guardadas, pode plantar mais mudas ou até vender para quem também quer começar a cultivar. Para as galinhas, a moringa é um verdadeiro banquete. Elas adoram as folhas frescas ou secas, e você vai notar a diferença nos ovos. A gema fica mais amarela e firme, sinal de que estão mais nutritivos. Se você tem outras criações, como porcos ou coelhos, eles também vão agradecer. É como dar um suplemento natural para os animais, sem precisar gastar com ração cara. Mas o melhor de tudo é como a moringa ajuda a terra. Suas raízes profundas puxam nutrientes do solo e deixam a terra mais fofa e rica. Se você plantar moringa perto de outras hortaliças, elas crescem mais fortes e saudáveis. E se o terreno estiver fraco ou abandonado, a moringa é uma das primeiras plantas a se dar bem, como se estivesse preparando o solo para receber outras culturas. É como se ela dissesse: deixa comigo, eu cuido disso aqui. E não precisa ser nenhum expert em jardinagem para começar. A moringa é resistente e se adapta a diferentes climas, desde que não fique encharcada. No começo, regue um pouco mais, mas depois ela aguenta até períodos de seca. Se você mora em apartamento, pode plantar em um vaso grande na sacada, só não esqueça de podar de vez em quando para ela não crescer demais. O mais legal é que, quanto mais você usa a moringa, mais ideias aparecem. Tem gente que faz chá com as folhas secas, outras que usam as flores em saladas ou até em bolos. Tem quem faça farinha com as folhas para enriquecer pães e massas. E sempre tem alguém descobrindo uma nova forma de aproveitar essa planta incrível. Então, se você ainda não começou, não espere mais. Peça uma mudinha para um vizinho, compre sementes pela internet ou procure em feiras de plantas. Plante em um cantinho qualquer e observe como ela cresce quase sozinha. Em pouco tempo, você vai se perguntar como viveu tanto tempo sem ela. E o melhor, vai ter histórias para contar, receitas para compartilhar e até mudas para presentear.
A moringa não é só uma planta, é uma companheira que torna a vida mais fácil, saudável e cheia de possibilidades. Experimente e veja com seus próprios olhos.